Hoje quem apresenta o preview de inverno da Maria Rita Calçados é uma pessoa que é apaixonada por bolsas e sapatos, a Fê Marins. Você também que é apaixonada por sapatos, não vai perder essa matéria, né? Previu o outono e inverno 2018. Quem conversa com a gente hoje aqui na Maria Rita Calçados é uma apaixonada por calçados. Fê Marins, muito prazer em recebê-la aqui no programa. Obrigada. Eu e Você. Eu queria saber de você o que, que vai se usar nessa estação. Porque a mulherada está toda antenada e curiosa para saber quais são as novidades. Vamos lá, né? Todo mundo que já me conhece sabe que eu sou louca, realmente, apaixonada por calçado, né? Então, o que, que se espera? O queridinho dessa estação, muitas vão dizer, ah, não vou usar. Mas será a bota vermelha e a bota branca. Em vários saltos, em vários, tipo, desde ankle boot até over boot. Então, o vermelho e o branco, eles vão aparecer nessa estação. O vermelho, principalmente, tá, gente? A bota vermelha é a queridinha do momento. E o que que permanece nessa estação? Mule, tanto com salto como rasteiro, sendo que ele vem agora mais glamouroso, bico fino, vem com pedra, vem com detalhes, o mule. Permanece o escarpão, né? O escarpão é eterno, eu sempre digo, né? Sim. Toda mulher tem que ter o escarpão. Fica chique com o escarpão, né? O escarpão permanece, sendo que, inspirado no escarpão, vai vir a moda do sapato. Então, quer dizer, aquele modelo de escarpão, mas com detalhe, com pluma, com pele, com paetê, as botas de cano longo, cano médio, elas vão vir todas inspiradas em um bico fino, salto de vários tamanhos, sendo aquele pequenininho que agora eu tô apaixonada pelo pequenininho. mais confortável, né? Fica, né? Ele já veio no verão, vai permanecer e acredito que não saia mais. O pretinho básico. Eterno, né? Eterno, o nude, essas são cores que se você tem em casa e tem no armário, claro que vai poder usar nessa estação também, né, Fê? Vai, isso é sempre, eu sempre digo, na realidade, o que que é a moda? A moda você faz, né? É o que você tem se o seu estilo, é o que você se sente bem, né? Existe o quê? Tendências que você pode ou não seguir. Mas é lógico, o preto, o nude, são eternos, é o clássico, né? O nude geralmente é longa, o preto geralmente é chique. Né? Mas nós não podemos esquecer de falar que as botas, elas vão vir em estilo meias. Meias mesmo, aquelas meias que é justinha na perna. Então, que você calça como se estivesse calçando uma meia. Isso, elas vão vir muito. Então, até as que têm a perna grossa ficaram um pouco felizes. Por quê? Porque elas podem usar, tipo, uma polaina, podem usar esticada. Então, isso vai ser muito, tá sendo muito bem aceito lá fora. E aqui eu acredito que nesse inverno vai bombar muito. Ô Fê, eu vejo listra, eu vejo amarrações. Essa coleção tá vindo com muita versatilidade, né? Muita novidade. Demais. A listra, por incrível que pareça, até acho muito bacana, que ela vem justamente para dar aquela cara do look esportiva, do esporte, né? As listras do esporte. Então vocês vão encontrar muito nas botas, no sapato, listras. Amarrações, vai ter muita bota com amarrações, muito detalhe. Vamos mexer. A pele, o pelo em si também vai brilhar muito. A lantejola, a famosa lantejola. E o contorno vai vir em versões, até de verniz. Que é esse aqui, esse modelo. Um modelo. Que se usava já há um tempo atrás, ele tá voltando com tudo, salto grosso. Salto grosso, tratorado, uns com amarrações, uns até com verniz, vermelho, branco. Então, é uma coleção, como eu digo, é uma coleção elegante, porque ela vem com bico fino, ela vem estilosa, mas ao mesmo tempo ela vem muito glamourosa. Vai ser o inverno do glamour. E as bolsas? As bolsas, vem a queridinha de sempre, que é o estilo Chanel, muita corrente, muita corrente, muito detalhes, né? Vão ficar no estilo mais estruturadas,
tá? Desde pequeno, médio, alguns tamanhos maiores, mas elas vão focar mais ou menos nessa linha. Uhum. E como o vermelho tá em alta, estamos as duas aqui de vermelho, né? A Fê, uma bota tipo meia, como tipo ela falou. Meia. E eu estou aqui com o tradicional. O clássico, né? O clássico, que não cai de moda nunca. Então, toda essa coleção, com toda essa empolgação da Fê Maris, adoro, que adoro. Adora calçados, contou pra gente, você encontra aqui na Maria Rita Calçados. Tá bonita, hein? E lembrando que a Maria Rita Calçados, ela tem três lojas. Uma que fica ali na Alameda, pertinho da Flamingo. Essa aqui da Rua Joinville, onde nós estamos. E tem uma loja também que tem a coleção nova e uma ponta de estoque que fica ali na Curtiering. Então vem pra cá e vem conferir o preview aqui de inverno da Maria Rita Calçados.